Olá, eu sou Andresa Menezes e estamos mais uma vez com o programa Mulher Litoral e a gente está com um quadro novo que a gente vai trazer aqui para vocês, mulheres que são do litoral aqui do Paraná, que vão trazer para vocês histórias inspiradoras. Então são mulheres que inspiram e hoje a gente trouxe como convidada a Edna Souza, que ela é comerciante aqui em Guaratuba e ela vai contar um pouquinho da história dela para a gente. Edna, seja bem-vinda ao nosso programa. Obrigada, é um prazer imenso estar aqui contigo. Adorei ser, convidada. Nós agradecemos muito o convite. E a Edna, assim, tem uma história de bastante força, perseverança, porque a gente sabe que ser mulher, né, ser mãe, ser esposa e empreender tudo junto não é fácil. A gente precisa desenvolver algumas habilidades. E aí a Edna vai falar um pouquinho sobre isso, mas antes eu quero saber sobre a sua história de vida. Como que é, Edna, a tua história? Você sempre foi empreendedora, resolveu empreender depois de casada, como que foi? Na realidade, a minha história, eu vim de família humilde, né? Minha mãe, desde os 5 anos de idade que o meu irmão nasceu, eu já tinha a responsabilidade de cuidar dele, né? E depois, ela tinha um comércio, um bar, né? E eu tinha que trabalhar ajudando. Então isso foi até os meus 11 anos, quando eu obriguei ela a pagar um curso de datilografia. Mãe, se a senhora não pagar curso de datilografia, eu não cuido mais. Daí ela, tá bom, mãe, e pagou um curso de datilografia. E com 12 anos eu fui trabalhar numa gráfica, né? O dono da gráfica ia ser candidato a prefeito. E precisava de pessoas para datilografar, as pessoas que iam lá fazer os títulos, essas coisas. Naquela época podia já trabalhar já aos 12 anos, né? Já. Uhum. Né? Mas a minha carteira de fato foi assinada depois, né? Porque era informal. Era próximo de casa, né? Então eu já pude trabalhar. Então dos 12 aos 13, até 14 eu fiquei nessa gráfica. Depois eu fui para uma loja de roupa, amava. Aí fui fazer curso de modelo, manequim, desfilei nas passarelas. Ah, e nessa época eu morei em Cuiabá. Ah, então tá. Ela trouxe umas fotos aqui dessa época. Sim. E aí mostra pra gente umas fotos dessa época em que ela desfilava. Desfilei, ó, nas passarelas, que é muito... Aqui é você. Sim, eu na passarela. Você. Isso. Você é essa aqui, a morena, sim, né? Sim. Eu, a morena. Aham. E ali aqui tem uma outra quando fui modelo, daí fotográfico, aqui, sim, né, que era... E aqui você tinha quantos anos? Eu tinha 15 anos já, né, então esse período da minha vida... Já era datilógrafa? Já. Já tava começando o fax, lembra? Ai, lembro. Lembro, sofria muito no fax. Manda um sinal do fax, por favor. Então, e logo em seguida eu fui trabalhar, eu estava no terceiro ano, e a gente fazia também as gincanas do colégio. Eu trabalhei na rádio, né? Eu ajudei na rádio num período, enquanto no terceiro ano. E depois eu fui trabalhar numa empresa de engenharia. Então ali nessa empresa de engenharia eu fiquei 8 anos. Então eu fui... Comecei, lembra daquele metade do salário mínimo? Você lembra, sim, disso? Uh-huh. Então, eu comecei com a metade do salário mínimo. E porque eu era estagiária, né? Por causa do terceiro ano, eu fiz técnico em administração. Então, eu tinha que estagiar na área. Dali pra frente, logo depois, eu fui, casei, né? Tá aqui também a foto do casamento. Será que alguém conhece? Será que alguém aqui de Guaratuba conhece quem é esse rapaz? Como as pessoas mudam, né? Olha só. Não, mas vocês estão bem parecidos, né? É, mas é isso aí. Então, nós casamos, né, em 90, né, teve o nosso casamento, e ainda morávamos em Várzea Grande, né? Uhum. Que era do lado de Cuiabá. Nesse período do nosso casamento, foi bem difícil, mas nós construímos a nossa casa antes de se casar, né? Então vocês até que tiveram uma organização, sim, ali, né? Nós namoramos 3 anos e meio, construímos a nossa casa e quando a gente se casou já fomos para nossa casa. Foi bem assim... Bem organizado. Bem organizado.
Eu né? aniversário. É. E depois, no aniversário de um ano de casamento, eu fiquei grávida. Até porque eu tive ovário policístico, né? Talvez eu não pudesse ter filhos. Porque eu fiz tudo direitinho, até os pré-nupciais, os exames pré-nupciais. Sabe aquela história de casar virgem? Então foi bem assim, todas essas coisas aí. Era um sonho meu, né? E ele respeitou. Fomos todo esse trajeto. E de lá, depois de um ano, veio a Thaís, né? Aqui tem as fotos da Thaís bebê. Thaizinha bebê. Aqui, ó. A gente no batismo dela, até o padre estava agora há pouco aí, né? Batismo. E tava o casal aqui e o bebezinho. E aí vocês tiveram quantos filhos? Só a Thaís. Só a Thaís. Só a Thaís. Eu tive, igual eu falei, com essa questão do ovário policístico, eu tinha muita dor. Então foi o suficiente, uma gravidez para mim. Uhum. E aí você trabalhava nessa época? Trabalhava na empresa de engenharia. Eu, 3 dias antes de eu ganhar minha filha, que eu saí. Que foi numa sexta-feira, meu último dia de trabalho, e eu ganhei ela na segunda. Né? Porque a gente não trabalhava naquela época no sábado, a empresa de engenharia fechava. Uhum. Então, o dono da empresa era um senador, né? E pensa numa pessoa maravilhosa. Eu aprendi muita coisa na vida financeira daquela empresa. E depois disso aí, Thaís nasceu, eu levava a Thaís pro trabalho, que as mães que não levam os filhos pro trabalho. Você levava pro trabalho e o patrão deixava? Deixava? Não, o nosso... É igual eu te falei, ele era muito humano, porém ele quase não ficava lá. Uhum. Quem era que cuidava da empresa, com 500 funcionários, era eu, que era basicamente a gerente, né? E os engenheiros, porque era uma empresa de subestação e transmissão. Então eu era o financeiro, então eu cuidava de tudo. Ah, mas que bom que você teve essa oportunidade, porque nem todo mundo consegue ter. Eu levava ela ficava no cantinho da sala lá enquanto eu trabalhava. E ela foi bastante tempo comigo no trabalho. E depois foi passando, foi pra escolinha. Ela foi muito, muito novinha pra escolinha. Né? 1 ano e meio ela já foi pra escolinha. Então é assim, mãe levava de ônibus, porque... Lógico que a gente conseguiu comprar um carro, né? Quando eu tava grávida, tudo. Mas muitas vezes não dava pra você ficar pagando o combustível, todas essas coisas, né? Porque também salário, sabe como que é. Uhum. É limitado. Mas eu fui muito de ônibus carregando ela. Todas as pessoas que às vezes andam de ônibus e estiver ouvindo isso aqui, eu sentava no chão, porque ninguém dava lugar pra mãe com a criança sentar ou com sacola. Eu cansei de sentar no chão, no assoalho do ônibus. Quando eu conto isso aí pra alguém, as pessoas, nossa! Mas é comum, às vezes, né? Nós, naquela não época... Não é fácil, né? Não, eu sentava no chão, eu morava... Da onde eu trabalhava, eram 2 ônibus pra pegar. Tanto é que na minha gravidez eu fazia assim, eu vomitava, mas eu descia do ônibus, vomitava. Fiquei 9 meses vomitando. Voltava pra outro ônibus, sabe? Pra não vomitar dentro do ônibus pra pegar o próximo. Porque eu tinha que vomitar, não dentro do ônibus, né? E eu tinha ânsia de vômito, eu vomitei 9 vezes. Foi difícil. Foi. E mesmo assim não largou o emprego? Não, trabalhei sempre. No final, já da gestação, eles me cederam um carro que me levava. E me levava no médico. E ela teve disentemia, teve que nascer 10 dias antes. Né? Então, aí foi cesárea. Aí foi. Foi cesárea. Foi cesárea. Teve que nascer 10 dias antes. E aí você voltou para trabalhar e ela tinha quanto tempo? Eu nunca tinha saído de férias, tá? Eu fiquei muitos anos na empresa, mas eu tinha 6 férias, né? Então eu fiquei o período que o governo deu e mais férias. E só que eles levavam trabalho em casa ou me buscavam em casa para fazer alguma coisa. Bem, ainda mais época de folha. Sim, naquela época eu já tinha um telefone em casa. Né, por causa dessas coisas, né, porque como eu era a pessoa responsável pela folha de pagamento, todas as coisas. E sempre foi assim, né? E aí, como que você veio parar aqui em Guaratuba? Então, eu conheci Curitiba, né, o meu irmão mais velho, que mora nos Estados Unidos já há 20 anos, veio para Curitiba, e a empresa que eu saí da engenharia e fui para Honda. Então eu trabalhei. Depois, logo, a empresa fechou. Naquela época do PC Farias lá, a empresa de engenharia fechou. E depois eu fui para Honda. Trabalhei na Honda,
Eu fui vendedora de rua, de porta em porta. Amo vender. É, porque a mãe já era empreendedora, né? Porque tua mãe tinha um bar, né? Um bar. Que você falou. Aí você já começou e não parou, né? Vendendo, liderando, né? Sim, é que naquela época você tinha um salário muito grande na carteira, ninguém te contratava, tinha medo. Então a única empresa que me contratou foi a Honda. E daí eu fui trabalhar lá. Porque eles falaram, olha, um salário desse a gente não vai pôr registro, mas a gente coloca as vendas que você fez. Só que eu gosto de desafio. Né? Você viu que eu saí do mundo da moda, tal, para fazer coisa diferente, né? Fui para uma empresa de engenharia, depois eu fui para a Honda. E lá, eu sempre vendia, eu vendia roupa, eu vendia coisa no bar, então para mim vender uma moto não era difícil. Então eu fui trabalhar, tínhamos 7 pessoas quando eu cheguei na empresa. E eu trabalhei de vendedora 2 anos, na rua, de porta em porta. Dei ideias para a empresa, eles começaram a vender outras coisas. E eu chegava nos clientes e eles falavam assim, ah, você não tem carro? Eu não quero moto. Daí eu peguei carro de outras pessoas para vender. E assim foi. Passou esse período, Guaratuba, meu irmão veio e eu vim conhecer Guaratuba. Amei, me apaixonei por Guaratuba. E como eu tinha ela pequena, ela tinha 6 anos, e muito longe, a ideia era a gente vir para cá, abrir a loja e ela ficar, a gente ter mais tempo para a criança. Então foi por isso que a gente veio. Chegou em Guaratuba. Em que ano que era? 99. Nós chegamos aqui em fevereiro de 99. Bem na temporada? Bem na temporada. E como que era? A cidade já era movimentada? Tava muito movimento, muito movimento. E a gente abriu ali onde é o Guaragri hoje, a Maré Motos. E no dia 15 de março era a prefeitura, era o Everson Kraveski, que era o prefeito. Ele disponibilizou a gente fechar a Avenida 29 de Abril para fazer a inauguração da loja. E nós fizemos a inauguração da Maré Motos, que foi Maré Motos Show, em 99. E foi por conta disso que começou o Guaramotos, que era o nome da empresa Guaramotos. A gente não colocou Maré Motos no nome fantasia como razão social. Uhum. A razão social era Guaramotos. Então aí começou 2000 Guaramotos, 2001, 2002. E depois a associação comercial, eu já era envolvida, assumiu, né, 2002, 2003. E 2003 eu já não fiz parte, né, ficou por conta da associação comercial. Mas eu fui do Conselho da Mulher, uhum. E a Líris... A Cleide, né, a Sueli, do Salão. Então a gente foi do Conselho da Mulher. Depois do Conselho da Mulher, eu fui presidente da Associação Comercial. Eu fiz os eventos em 2012, 2013 de motos novamente. Porque daí eu dei uma parada, né? E assim, a Maré Motos, ela foi... Hoje nós temos 21 anos, né, a loja. E de muito trabalho. Durante todo esse período, eu me envolvia mais com o quê? Com a loja, com a filha, né? A Thaís fez 15 anos, eu tenho foto dos 15 anos dela aí. Mostra aí pra gente ver. Vamos abrir aqui, vamos ver as fotos. Que fotos é uma coisa que eu gosto de ver sempre. Aqui, ó. A Thaís, o pai, e olha como que eu estava acima do meu peso de hoje. Uhum. Trabalhava muito nessa época? Sim, nossa, eu só trabalhava, né? Eu tinha, assim, a gente, mulher, né? Não pensa na gente. Você só se preocupa com a casa, com o marido. Eu acordava às 5 da manhã para limpar a casa, uhum. Né? E fazer as coisas, organizar para que conseguisse ela ir para a escola e todas as coisas. E decorrer e depois ir para a faculdade, que eu também fiz administração. Ainda fez faculdade? Fiz, fiz faculdade. E assim, Edna, eu tenho comércio também e eu sei como é difícil a gente conciliar tudo isso. É muito complicado. E é filhos, você teve uma filha, eu tenho 3 filhos. E muitas vezes os filhos vão crescendo e acabam nem ficando no comércio para ajudar a gente. Não, né? Não, a gente pensa assim, não ficou. A gente pensa, vai crescer, depois vai ajudar e tudo vai ficar organizado, mas acaba não sendo assim, né? Caiu. E enquanto isso, o que é que acontece? Cadê a mulher, né? A mulher se isola. A mulher vai se isolando. Porque aparece a esposa, aparece a mãe,
aparece a empreendedora, mas a mulher mesmo é aquela que está por trás de todos esses papéis, né? E aí a gente deixa por último sempre. Sim, a mulher, a gente realmente... E quando foi que você descobriu assim, não, agora eu preciso olhar para mim, eu preciso cuidar de mim, eu já fiz demais pela minha família, pela empresa... Então, a minha filha foi para a faculdade, né? E foi em Joinville, foi estudar lá. E eu terminei a minha faculdade. Aqui, ó, você, igual eu tava mostrando ali pra você, deixa eu ver uma foto onde que tá aqui, formada. Então, quando eu me formei, era um sonho, tá? Um sonho realizado. Sonho realizado. Porque eu tinha que me formar. Porque lá em Cuiabá eu comecei, mas não consegui terminar, né? E como eu já tinha feito técnico em administração e eu já tinha uma empresa, achei que fosse a melhor coisa. Não meu sonho de ser advogada, juíza, porque era o que eu tinha antes lá, né? E eu troquei o meu sonho por algo mais prático. Eu acho que muita gente vai se identificar com isso. Você muda umas coisas que você sonhou a vida inteira por outra que tá ali mais na mão. É mais alcançável. É mais alcançável. Então eu fiz administração... É, na associação comercial eu fiz consultoria empresarial, né, que hoje é vice-governador, né, ele era na época da associação comercial, da FEComércio, essas coisas. A gente trabalhou junto até nesse período que eu fui presidente, em termos assim, de associação comercial, foi muito bom. Eu aprendi muito, tá? Foi 3 anos de associação, assim, que enquanto à frente, que eu aprendi muito. Depois de tudo isso, me formei, a minha filha estava se formando, minha filha foi embora, morar um ano fora, tá? Pode não parecer, eu sempre achei que depressão fosse algo que não existia. Uhum. Muita gente fala assim, nossa, e eu era também. Frescura. Frescura, nossa, o que, que é isso? A mulher é tão empreendedora. Vai ter uma depressão? Uhum. E eu tive justamente uns 30 dias pro nosso TCC. A gente era eu, a Nancy, a Leice, né? E estávamos em vias de TCC e eu não conseguia, algo que eu tinha feito o tempo inteiro ali, eu não conseguia apresentar. A gente bloqueou. Bloqueei. Uhum. Aí elas mesmas me falaram, né, você está com depressão. Eu falei, que isso? Não existe depressão. Não, você deve estar com depressão. Impossível você não estar com depressão. Você sabe tudo. Porque eu não tinha caderno na escola quase. Eu tinha bloco de anotação, eu tinha tendinite. Eu estava 18 quilos a mais. Uhum. Né? Então eu sempre fui magra. E eu estava muito maior. E eu tinha tendinite, dor no joelho, dor no ombro. Eu enfaixava a minha mão direto, eu não conseguia escrever, então eu trabalhava com o quê? Na faculdade, com bloco de anotação. Então eu não tinha como saber o que eu estava fazendo. Foi aí que eu fui procurar o Dr. Rui, o Dr. Rui me deu um medicamento, que daí não foi legal, aí eu fui na doutora Cibele, ela falou, nossa, você está com depressão, eu te indicar uma psiquiatra. Aí fui na psiquiatra, tomei o remédio certo, que eu cheguei lá, ela perguntou assim, o que, que você está sentindo? Eu falei, olha, eu quero ser do jeito que eu era. Ela falou, como que você era? Aí eu comecei a falar, né? Aí depois que ela ouviu tudo, já sei o que eu vou te dar. E ela foi certeira. Me deu o remedinho certo. Tiramos 9,6 ou 0,7 na faculdade, no TCC. No TCC. Porque foi esplêndido. A nossa apresentação já estava medicada, né? 3 anos de remédio, medicação. Até que eu decidi que eu ia buscar coisas diferentes. Falei, não, chega de remédio, vou para a área terapêutica. E daí comecei a estudar. E com isso, eu não sei, acho que você sabe que meu irmão quebrou a coluna. Sim, aham. Uh-huh. Então, eu fui para os Estados Unidos buscar um produto para ele. E ele tinha que tomar antes dos 6 meses. E lá eu descobri um mundo totalmente novo, de orgânicos, de coisas naturais. E foi aí que eu comecei a mudar, mudei minha alimentação. E comecei a tomar água corrigida molecularmente, com pH maior. Uhum. Ele também, porque ele precisava dela para poder usar o que eu trouxe. E foi assim, eu trabalhava
no automático. Uhum. Que você sabe que é isso, trabalhar no automático. Sim, sim. Quando eu saí dessa depressão, que daí eu fui para um psicoterapeuta, fui para um naturalista. Quando eu saí disso aí, eu saí a Edna, que era lá da época da... que gostava de desfilar, sabe? Aquela Edna que amava aventura, que sabe, que não pensa em outras coisas a não ser ser feliz. Aí eu me olhei pra dentro. Falei, agora eu vou ser a Edna, que era aquela Edna lá de trás. Não a Edna que veio pra Guaratuba, mas a Edna jovem, que tinha vontade de viver, fazer coisas diferentes, mudar, né? E foi assim. É, com todo esse tratamento naturalista, veio a Edna antiga, eu resgatei, consegui lembrar e resgatar, que é assim, eu amo ajudar as pessoas, eu amo fazer as coisas diferente, inovar, sabe? E as pessoas que me conhecem sabem, que chega lá na loja, pede alguma coisa, tá bom, tá aqui, eu dou. E no que eu posso ajudar, e eu acabei descobrindo que é uma forma de ajudar as pessoas, sabe? Que hoje é esse projeto de saúde, que é ajudar as pessoas e ter o meu retorno também. Porque eu acho assim, que você é bíblico, que você vai trabalhar e vai colher os frutos do seu trabalho. Sim. Uhum. Então, uma além, troca, né? É uma troca. Eu acho que não é só você ajudar, é você também ser ajudado. Então, hoje, a empresa que eu represento, tá? Que é a água corrigida molecularmente, o aparelho magnético, ele me tem um suporte financeiro bom, eu sou líder de apoio da região, eu tenho uma equipe de 15 pessoas trabalhando, é maravilhoso. Hoje, ontem mesmo era nosso dia de curso, eu estou dando curso para eles, e é muito bom, sabe? É muito bom você poder trocar com outro seu conhecimento. É maravilhoso. É realmente, e isso é quando a gente vai em busca dos nossos sonhos, né? Quando a gente para de sonhar, é porque a gente está morrendo para a gente mesmo. Sim. Mas, Edna, a gente vai dar uma pausa aqui para os intervalos e a gente já volta, mas fiquem aí e vai ter sorteio logo após, tá? Ah, mas vamos dar uma pausa agora para o intervalo, na volta eu falo. Precisando de móveis sob medida, com qualidade e ótimos preços? Venha para a Marcenaria Schnell. Móveis para todos os ambientes: quartos, salas, banheiros, cozinhas e muito mais. A Marcenaria Schnell usa materiais de primeira e, com a experiência de anos no mercado, garante assim a satisfação de todos os seus clientes. Peça já seu orçamento. Fone 9844-84289. Marcenaria Schnell. Então, voltamos. E aí o prêmio vai ser, o sorteio vai ser? Uma troca de óleo lá na Maremotos. Isso, uma troca de óleo lá na Maremotos. E aí você curte essa a página e curte o vídeo, tá? Não esquece de curtir a página se você não ganha o prêmio. E aí no próximo programa a gente fala quem que ganhou, tá? Então, Edna, agora voltamos aqui à nossa conversa. E aí a gente tá falando sobre como é difícil a gente entender que a gente está doente. E que... porque uma doença leva a gente ao caminho mais pesado, né? Ao, sim, caminho mais difícil. E a gente reconhecer que realmente estamos doentes. É porque a gente quer parecer sempre pro outro que a gente é muito forte. E que a gente tá muito bem. Né, e que a família está bem, porque além de empreender com a família, porque você empreendeu cuidando da tua filha dentro do comércio, né, e cuidando ainda do marido. E hoje você continua dentro da empresa? Sim, eu continuo fazendo tudo.
E mesmo assim está fazendo aquilo que você ama, né? Que é trabalhar com produtos naturais, com produtos que são fitoterápicos, né? Que auxiliam toda a parte ali da saúde da pessoa. Mas quando a gente faz o que realmente a gente gosta, é diferente. É verdade. A gente faz por amor, não é pelo dinheiro. O dinheiro é mais é consequência. Uma consequência. O dinheiro é consequência. É, eu falo para todas as mulheres que estão aqui, a gente tem que fazer o que ama, porque senão a gente se isola. Quando a gente está preso em alguma coisa que você acha que só você só tem que trabalhar, você morre. Então você tem que fazer o que você ama, porque o tempo, ele não volta. É a única coisa que não tem preço, é incalculável, é o tempo. Ele não volta. Então eu acredito assim, que nós somos seres espirituais vivendo uma experiência humana. Que o Dr. Lair Ribeiro, que é o nosso mentor, né, fala. Então, nós estamos aqui vivendo nessa terra e temos que dar para o próximo o que a gente quer de melhor para a gente. Exatamente. Né? Então, por exemplo, se eu te amo, eu quero o seu melhor. Incondicionalmente, independente de qualquer coisa. Independente se você vai estar comigo ou se você vai estar com outra pessoa. Mas eu tenho que te amar incondicionalmente, porque você é um ser humano. Entendeu? E aceitar você como você é. Né? Isso é uma coisa assim que valeu muito para mim. É uma coisa assim, mãe, né? Eu amo a minha filha mais do que nada, eu amo a minha família, né? A minha mãe, minha sogra, sabe, meu marido, meus irmãos, né? A minha irmãzinha cresceu com a gente, então eu amo todos eles e eu superei muitos obstáculos para conseguir chegar aqui. Dirigir, eu morria de medo, subir num avião, imagina! Eu fui porque não era pra mim. Senão eu não ficava 10 horas no avião. Mas você é uma mulher que gosta de desafios, né? Gosto. E por isso que você acabou enfrentando esse medo. Mas não é todo mundo que consegue. Não, mas é maravilhoso, né? É maravilhoso. Ótimo, eu gosto. É. Isso aí. Eu gosto. E, gente, como a Edna falou, né? Duas leis que são muito básicas na vida da gente. É a lei divina, que é dar e receber, né? Você planta e você colhe. Né? E a lei do universo, né? Que é aquilo que você externa volta para você, o que vai volta. Então a gente que é mulher, tá? Que a gente tá falando diretamente para mulheres, eu sei que vai ter muita gente que vai se identificar com essa história. Quantas vezes você se anulou na tua vida? Quantas vezes você se anulou para fazer o outro se sentir melhor? É? E aí quando você viu, você tava esquecida, né? Porque se você se esquece, se você se isola, as pessoas não vão lembrar quem é você. Porque se você é uma pessoa que se demonstra sempre útil, as pessoas só lembram de você quando precisa. Só quando precisa. Eu vi isso da pior maneira. Exatamente. Que eu sempre ajudava todo mundo. O dia que eu precisei, não tinha ninguém. E pedir ajuda. A gente tem uma grande dificuldade. Principalmente a gente que já passou por situações, pela vergonha, a gente não pede ajuda, porque a gente quer ajudar, a gente tem um desejo muito grande de ajudar, né? E aí na hora de pedir ajuda a gente não sabe, como que eu vou pedir ajuda, né? Pra quem que eu vou pedir ajuda? Eu tenho uma amiga que teve todo o tempo comigo, por isso que é bom a gente ter alguém. Ela me incentivou, a Catarina me incentivou a dirigir, no momento que eu mais precisei, que às vezes eu pensava de outras pessoas, porque ela tinha medo também, ela tava assim, passando por um período também, mas não consegui ninguém e ela foi. Sabe? Ela foi, teve comigo, porque eu fiz, acabei, não foi só o parto, eu tive um apêndice também, que eu achei que era uma dor no estômago, mas era um apêndice, né? Então, nos momentos que a gente precisa, que a gente vê que aquele amigo, que às vezes parece ser mais frágil, ele tem força para ir te ajudar. E aí a troca, né? É a troca, né? Eu sempre fiz para as pessoas, independente de receber alguma coisa em troca, mas foi muito bom quando eu tive esse retorno. Foi maravilhoso. Você se sentiu acolhida, né? Se sentiu amada. E eu quero aproveitar aqui agora, agradecer você. O dia que eu precisei de você também, você esteve lá no nosso evento das mulheres. Você fez uma palestra divina, maravilhosa. Eu tenho gravado. Ah, tem? Maravilhosa pra gente. E muitas mulheres ainda hoje falam, Edna do céu, eu tô diferente por causa dela. Tem muita gente que bom. Me fala. É importante. É importante pra mim ouvir isso.
É porque a gente fica grata, né? Porque quando a gente fala alguma coisa, a gente não quer apontar, não quer julgar, mas é na intenção sempre da que a pessoa escute e se melhore, né? É, ela lembra até hoje, olha para dentro de você, né? Quem é você? E aí é, eu sempre falo assim, que a visão do espelho é uma visão totalmente superficial. Você se olhando no espelho é uma coisa. Agora você se olhar por dentro, olhar para você, quem é você, quais os teus sonhos, né? O que é que você deixou para trás? Né? Quem você está deixando de amar? Porque você ama marido, você ama filho, você ama pai, ama mãe, mas você esquece de se amar. É, primeiro a gente tem que se amar. É, primeiro, aí por isso que a gente geralmente cai na doença. Porque aí quando o físico grita, né, é porque lá dentro já não tá bom. E aí, o bom é que esses produtos que você vende trata isso também, né? Porque melhora até a... É, eu não precisei fazer minha redução de barriga, de seio. Sim, porque você perdeu o quê? Os 18 quilos você conseguiu perder? Perdi 18 quilos, 100% rígida, não tenho flacidez, né? Eu não precisei fazer a cirurgia plástica. É lógico que eu não, quem quer fazer, vá, né? Correr atrás do que você quer. É, né? Tem que correr atrás do que você quer. Era uma coisa que eu queria muito. Porém, eu tinha muito medo, né? Mas com esses produtos, eu não precisei, né? Eu acho que eu tô sensacional. Ah, você tá ótima, maravilhosa. Marido que diga, né? É. Mas para mim, mudou a minha vida, totalmente. Mudou a minha vida e é isso que eu quero para as outras pessoas. Né? Eu quero mostrar um pouquinho do que a gente pode. A gente tem que fazer o mais natural possível, mais saudável possível, porque é isso que a gente precisa hoje, né? Economizar, né? Porque você vai para uma academia... Eu não fiz nada de exercício, você sabe, né? Porque eu não aguento fazer exercício só. Você não é preguiçosa. De exercício. Sou uma preguiçosa, tá, gente? Eu emagreci sem exercício. Tá? Só fechando a boca. Fechei a boca. Fiz yoga, yoga também, que eu gosto, né? Mas yoga, tem gente que, não sei, mas é uma delícia fazer, a gente relaxa, respira. Medita. Né? Medita, que é aquele eu interior. Mas é maravilhoso, eu acho assim que a gente tem que experimentar esse olhar para dentro da gente e se encontrar, porque eu me achei. Verdade. E, gente, mulheres que estão assistindo, não desista do sonho de vocês. Vocês que são empreendedoras, que estão começando o novo agora, que estão experimentando, né, novas experiências nessa área de empreendedorismo, não desiste, tá? Não desiste, vai à luta, procure estudo, assim como a Edna. Edna, eu quero aproveitar e agradecer você por estar aqui conosco, compartilhando das tuas experiências, da tua vida. Tá? Eu estudo muito, gente. Eu amo estudar. Isso, então estudem, busquem conhecimento. Tem cursos gratuitos aqui mesmo em Guaratuba que você pode correr atrás. Então é isso. Então semana que vem nós nos encontramos de novo. Então encerramos o nosso programa hoje e até mais.